Salve, salve, meu amigo, minha amiga. Meu nome é André Ortiz. Olá, aqui é o Eric Pena. E nós dois estamos aqui para lhe ajudar. Lhe ajudar como? Se você é empresário, é gestor de vendas ou é vendedor e você não aguenta mais ter clientes reclamando da sua equipe, isso mesmo, que ela atendeu mal os clientes, além disso que você está perdendo venda, que a sua concorrência está roubando o mercado seu, que tal a gente virar essa chave, hein? O que, que a gente está trazendo, Pena? Nós vamos falar sobre atendimento ao cliente. Como você faz do encantamento o maior diferencial do seu negócio, da sua empresa? Isso mesmo, olha só. Dia 14 de agosto, aqui, ó, nós estamos aqui no local que vai rolar a palestra. Aqui no Hotel Fonte Santa Teresa, em Valinhos, ao lado de Campinas, ao lado de São Paulo. Mas para você também que queira assistir essa palestra pelo online, você vai conseguir. Como dar um show de atendimento ao cliente. Será um curso de 3 horas, 1 hora e meia comigo, 1 hora e meia com ele. Sabe do que nós vamos falar? Já eu falo do que eu vou falar. Fala aí você. Nós vamos falar sobre 5 passos para encantar clientes. Como você implementa isso na prática? Teremos aqui as técnicas mais avançadas de vendas. Nós vamos falar de ferramentas práticas para você transformar clientes em fãs e impulsionar as vendas. É isso aí. Isso aí que ele falou é do livro best-seller dele, A Arte de Encantar o Cliente, que é o nome da palestra dele. E eu vou falar sobre sucesso em vendas com motivação. As 5 fases para você prospectar, atender, negociar, fechar e acompanhar. São vagas limitadas. Isso mesmo. Você quer mais informações sobre isso? Tá vendo aqui abaixo? Tá aparecendo algum botão, algum link? Clica e a gente te espera aqui, dia 14 de agosto, Hotel Fonte Santa Teresa. E quem tem que vir? Encantar é função de todos, do atendente ao presidente, do vendedor ao diretor.